Pela primeira vez, o semiárido brasileiro ganha um plano safra. A ideia é criar uma política permanente que diminua os efeitos da seca sobre a produção e fortaleça a agricultura. 7 bilhões de reais vão ser disponibilizados em crédito com taxas de juros especiais, sendo 4 bilhões de reais para a agricultura familiar e 3 bilhões para os médios e grandes produtores. O programa pretende estimular a industrialização e a criação de projetos que garantam o abastecimento de água e o estoque de alimentação animal. Tudo para melhorar a qualidade de vida dos moradores da região. Mais informações em www.mda.gov.br.